My name is Josh Goodman. I'm a reporter at Bloomberg News in Rio de Janeiro, which I think is fitting for the subject that brings us all together today, a conversation about mega events and their legacy on cities. Rio is hosting a lot of mega events in the coming years. We have the 2014 World Cup, the 2016 Summer Olympics, and just next month we're expecting 2 million Catholic pilgrims to come to the city for Pope Francis's visit. As many of you surely discovered this week, Brazilians love a good party, but the question of what happens when the party is over is what this panel is going to attempt to answer. Will Brazilians feel, and do other cities that have hosted mega events, do they feel that it was all really worth the effort? Or after a party, is it just one big bag hangover? So to help answer these questions, I'm joined by Lydia Campion. Lydia is the... Nadia Campione, she's the deputy mayor of Sao Paulo. She also, in a previous role as the municipal secretary of Sao Paulo, organized Sao Paulo's bid to host the 2012 Olympics. Hazem Galal is a partner and leader at PricewaterhouseCoopers. He's the leader of their global cities and local government network. Hazem just came from St. Petersburg, where he was talking about this very same issue to a group of authorities from the sporting world and pretty much in advance of the Sochi Winter Olympics coming up, the next big mega event, this mega sporting event, at least on the radar. Liu Kang is a dean of the Institute of Arts and Humanities at Shanghai's Jiao Tong University and a director of China research at Duke University. Daniel Minyuk is executive director for infrastructure at GE Global Growth, and he's really their point person on infrastructure tied to the Olympics and World Cup in Brazil. And Leticia Osorio, also based in Rio, like me, as well as Danielle, she is a program officer at the Ford Foundation and an expert on human rights and really done a lot of work on how vulnerable communities are being affected by mega events and some of the other human rights issues involved in hosting these big events. So my first question is, and we'll just go down the line and everyone can give an answer, is how do we ensure that these mega events are a catalyst for urban renewal, social development? That's what every government says they want these events to be about. It seems to me that by definition, a mega event is an event, and that it's therefore inevitable that some of the social priorities, some of the legacy projects are by definition going to fall to the bottom of the heap of priorities. I wanted to get everyone's opinion on that. Is how do you make sure that doesn't happen? Lydia. Nadia, just go. Bom, boa tarde a todos e a todas. É uma satisfação poder participar aqui desse debate. Em primeiro lugar, eu acho que é muito positivo que esse tema de mega eventos ele esteja presente num debate sobre cidades. Acho que nós temos um aspecto que diz respeito aos mega eventos e nem tanto às cidades. Quer dizer, os mega eventos, evidentemente, eles vêm se sofisticando ao longo do tempo e estão se modificando acentuadamente, de modo que hoje deveria haver uma preocupação nossa, da sociedade como um todo, de como preservar aquilo que esses grandes eventos têm de muito interessante, muito positivo, de encontro mundial, de congraçamento através do esporte, por exemplo, e da cultura, mas ao mesmo tempo que eles tenham uma razoabilidade, uma moderação naquilo que se exige das sedes, sejam elas cidades mais desenvolvidas ou de desenvolvimento médio, para que eles possam ocorrer. Então, a primeira observação que eu gostaria de fazer. A segunda é que realmente essa preocupação é pertinente, mega eventos versus cidades, porque apesar desses eventos já terem mais de 100 anos de história, muitos deles, Olimpíadas, Copa do Mundo, então são muitas edições, mas a verdade é que mais recentemente
eles começaram a ser sediados ou disputados por cidades e por países ditos em desenvolvimento. E gerou um questionamento pertinente se essas cidades e esses países estão preparados para realizar esses eventos. Eu acho que nós atingimos um estágio muito interessante de acúmulo de experiências, de modo que ninguém pode dizer que desconhece experiências positivas e experiências negativas em sediar grandes eventos. Acho que cidades e países que se candidatam a receber precisam fazer esse exame prévio. Esse mega evento é adequado para o tamanho de cidade e de economia nacional que nós temos? Então eu diria o seguinte, que uma cidade como São Paulo é uma mega cidade, é uma grande cidade, tem condições de receber um mega evento, mas isso não é verdadeiro para qualquer cidade ou para qualquer país do mundo. Existe uma correlação entre possibilidade, capacidade instalada e o tamanho do evento que se recebe, que eu acho importante que se observe, né? Segunda coisa, se esse evento ele é aderente, ele combina com o projeto de desenvolvimento urbano, econômico e social que a cidade e o país têm. Se houver adesão, se houver aderência, eu acho que é um bom caminho para que essa cidade siga adiante no seu projeto. Mas nem sempre isso acontece. Mas acho que esse deveria ser o ponto básico. Se sediar um grande evento corresponde ao seu grau de desenvolvimento econômico, se ele corresponde a uma necessidade de desenvolvimento urbano, se ele vai ajudar a promoção e o desenvolvimento humano. E, é claro, por último, examinar criteriosamente o que ele resulta, que legados ele traz, não só imediatos, porque aí é de conhecimento de todos, a dinamização econômica que um evento desse traz é um fato, mas é preciso pensar o que ele deixa nos próximos 2, 3 ou 5 anos. A referência que o nosso moderador fez ao caso do Brasil, que nós gostamos de festa, mas temos que nos preocupar com a ressaca, eu acho que o Brasil gosta de festa, e no dia seguinte como continua trabalhando, né? O nosso carnaval tem 4 dias e na quarta, quinta-feira, pelo menos aqui paulistas, mas não só paulistas, trabalham e trabalham muito. E eu acho que esse espírito precisa estar presente também quando a gente pensa num evento desse porte para uma cidade. I think when Brazil plays, nobody's going to be working though. Is that right? Why don't you try? Just building on several of the points that were already addressed. The key point is you're hosting an event that would serve as a catalyst for a strategic vision, a plan that the city already has. So the event on its own should not be sort of like the objective. It should be the means actually to help the city achieve some of these objectives in a faster way, because it comes with international visibility, it comes with a very fixed timeline, and the world is looking. And the benefits would actually differ from developed cities as compared to developing cities. When you think about developing cities, the benefits are mostly related to addressing some of the infrastructure issues, whether it's in transportation, you know, whether it's in security, some of really the basic needs of the city. It is also a great opportunity for a developing city to brand itself internationally and to start attracting tourism internationally. In Brazil's case, and I was shocked the first time I knew that Brazil as a country with all of its charm, nature only receives 5 million tourists every year from outside of Brazil. There is a big internal tourism sector in Brazil, but internationally only 5 million tourists. Compare this to Singapore that receives 15, or little tiny Dubai that receives 10. So that becomes really a way of branding a developing city to attract more tourists. However, if you are a developed city, the benefits are different. If we can get the British, you know, in London to feel good about themselves for 2 weeks because they're so proud of the Olympics they delivered, this is a very intangible benefit. You know, that feel good sort of like sensation that a developed city would develop. Also, more importantly,
a lot of this expertise that they have actually acquired as a private sector, they would like to export to other cities that are hosting similar events. So you would see UKTI already taking all the companies that were involved in the London Olympics and trying to export this to Brazil, to Kazakhstan, to Qatar. Everywhere there are mega events coming up. So that becomes also about reinforcing a developed city's brand and creating more opportunities. As the mayor of Rio de Janeiro always says, and I think he's spot on, it is not only the city that needs to serve the event, but the event also has to serve the city. And I think this is so true that when a city is considering hosting an event, it has to fit into a long-term strategic plan. One possible example, where I'm living right now in Qatar, there's a $100 billion spend. 70% of this spend in terms of transportation and other infrastructure is already part of a long-term vision for 2030. It is going to be spent for the World Cup there in 2020, but 70% is already planned for the city with or without the event. Daniel from G. Go ahead. Ok, consegue me ouvir? Sim. Bom, vou falar em português. Eu concordo e gostaria de então pegar a minha perspectiva e dar uma visão talvez mais prática, utilizando a minha experiência na GE e falando um pouco de Olimpíadas, né? A GE tem uma parceria com o Comitê Olímpico Internacional de quase 10 anos e então, na questão da infraestrutura, nós temos aí quase 600 projetos já executados, né? E se a gente olha um pouco dos Summer Olympics, né, das Olimpíadas passadas, principalmente Beijing, Londres e agora o Rio de Janeiro, cada cidade realmente tem que ter a sua prioridade, cada cidade terá o seu foco. Beijing era uma cidade, e eu tenho certeza que podemos ter outros comentários aqui, que estava se preparando para um crescimento populacional muito grande. Projetos de infraestrutura lá foram feitos numa magnitude enorme. Londres se preocupou em fazer a recuperação de uma área bastante degradada da cidade e focou fortemente realmente em fazer a recuperação daquela região para a Olimpíada e para o legado que vem agora, depois da Olimpíada. O Rio de Janeiro tem um foco grande em acabar com os gargalos de transporte, que são enormes na cidade do Rio, venho acompanhando de perto isso, e fazer a recuperação, a reurbanização de uma área portuária lindíssima que praticamente não serve a cidade hoje. Então, eu acho que tem projetos muito importantes que estão sendo executados para servir a cidade do Rio de Janeiro e que o evento Olimpíada é um catalisador e acelerador desses projetos, né? Eu acho que tem outras oportunidades que a cidade poderia estar aproveitando mais do que outras cidades aproveitaram. Eu vou dar outros exemplos. A despoluição da Baía de Guanabara, no Rio de Janeiro, é algo que ainda não aconteceu e que deveria acontecer, aproveitando mais uma vez a possibilidade de legado. O legado social de um projeto como esse é fenomenal. E a questão também de energia no Rio de Janeiro poderia ser mais bem atacada, pensando no legado da cidade. Eu acho que tem uma série de dificuldade na execução, mas os projetos andam e mais uma vez, eu acho que os mega eventos, e de novo estou citando o exemplo da Olimpíada, servem muito fortemente como um catalisador e um acelerador de projetos que talvez não acontecessem se nós não tivéssemos essa data fixa chegando e esse compromisso da cidade. Existem outras oportunidades interessantes. Por exemplo, a adoção de novas tecnologias, de inovação de forma mais acelerada, eu acho que é algo também que várias cidades já aproveitaram. E eu vou falar um pouco sobre isso depois, na sequência. Liu Kang? Uh,
This is a very interesting occasion to reflect on the experience of China hosting a number of mega events. Emphatically, I say China, I don't really specify the cities, either Beijing or Shanghai. Doesn't really make any difference whether it's Beijing or Shanghai hosting whatever events, is China. So that's the first point I want to make. Because China, the host either the Beijing Olympics or the Shanghai Expo are meant to be the coming out party for China, showcase the achievements of China's reform and opening up the modernization projects. That's one thing. Of course, the effects are quite different. It's for Beijing Olympic Games, it's quite an impressive performance, showing off the achievements of China, whereas the Shanghai Expo, it's actually the opposite effect. It's the world very anxious to show off its achievements, accomplishments, diversity to China, to Chinese audience. However, the real point I want to make after hearing the mayor's commentaries on the dilemma, you know, for a city like São Paulo hosting a big event, that is how you're going to show to the world, the country like Brazil is developing rapidly, it's modernizing itself, it's industrializing and whatnot, and trying to tell the world, trying to make the city more attractive as a tourist spot, make it known to the world. So that's one of the major concerns, of course, hosting such a mega event. However, as the mayor, I think it's very interesting to present another major concern on behalf of her citizens of the city. How to clean up the city, you know, after the event is over, whether or not the event is going to disturb the normal life of the city. And, those are the concerns that, seems to be quite contradictory to the dynamics, to the motivation of hosting a mega event like the Olympics or the Expo to show off basically your accomplishment of the city. You have to make a compromise. Mm-hmm. Those things don't really happen in China, fortunate or unfortunate. You know, for the Chinese government, this is a uniform. This is the support of the whole citizenry, you know, the support of the government. I don't really think that the Chinese citizens made any protest over Beijing Olympics or Shanghai Expo, even though they have to sustain certain inconveniences. But either the government of the Beijing or the government of the Shanghai during these events didn't really have to care much about the complaints, the concerns, because you know what, this is somehow the question of the structure of the politics make a very much difference in a country like China on its way to develop, on its way to modernize. So I think for Brazil, I think for São Paulo, something is quite interesting if you think about the China experience. So that's something I want to, maybe we have time to talk about later. Yes. We're going to delve into each of these topics. I'm letting everyone get a first stab, and then we're going to delve into these topics more. And of course, I'm going to open it up to your questions as well. Letícia, why don't you give your view? Muito obrigada. É prazer estar aqui hoje falando desse assunto. Eu vou pegar a partir do que a vice-prefeita de São Paulo comentou, de que os mega-eventos eles devem aderir a um projeto de cidade e não o contrário, o projeto de desenvolvimento urbano aderir ao que demanda os mega-eventos. No Brasil, os projetos de cidade, as medidas de desenvolvimento urbano, de acordo com a Constituição, elas devem cumprir, as cidades têm que cumprir uma função social, a propriedade também tem que cumprir uma função social. E no que está acontecendo em relação às Olimpíadas, por exemplo, no Rio de Janeiro, a gente está vendo que as Olimpíadas estão sendo um catalisador de mega problemas. Porque
A primeira questão é, na preparação de um evento, é muito importante identificar e reconhecer a existência de impactos sociais negativos. Num país, em cidades onde as desigualdades sociais são enormes, onde 40% da população vive em favelas, onde a infraestrutura não é adequada, a efetivação desses projetos, desses mega-eventos, tem que deixar um legado positivo para essas classes sociais e para esses grupos. Os impactos negativos, eles são, por exemplo, resultantes da especulação imobiliária, do aumento de preços. Por exemplo, na cidade do Rio de Janeiro, de 2008 até dezembro de 2012, a habitação e o valor da terra aumentou em 162%. Em São Paulo, houve um aumento de 132%. Além disso, a gente vê que todos os investimentos, eles estão principalmente localizados nas áreas mais ricas da cidade. Além disso, para que um mega evento ele seja catalisador de bons resultados, ele deve respeitar direitos existentes das populações. E isso também não está acontecendo. Todas as várias obras que estão sendo feitas em relação à obra e às Olimpíadas estão despejando comunidades, está havendo um verdadeiro processo de gentrificação, no sentido de expulsar as comunidades que estão localizadas em áreas centrais das cidades, como, por exemplo, no projeto de revitalização do Porto Maravilha, no Rio de Janeiro. As únicas favelas que estão localizadas dentro daquela área estão marcadas para serem removidas. As remoções estão acontecendo para locais a 60 quilômetros de distância dos locais originais onde essas pessoas estão. Quando eu falo, por exemplo, em respeitar direitos, se a gente pegar a Lei Geral da Copa, ela estabelece um verdadeiro estado de exceção legislativa no Brasil, porque ela possibilitou, por exemplo, que num raio de 2 quilômetros de cada estádio, os vendedores ambulantes não vão poder vender as suas mercadorias. Ela estabeleceu crimes, tipificação de crimes novos que vão ter duração até dezembro desse ano, como, por exemplo, penalizar os bares que transmitem a Copa do Mundo ao vivo. Além da Lei Geral da Copa, existem também toda a legislação municipal que está sendo alterada. Por exemplo, no Rio de Janeiro, o campo de golfe vai ser localizado numa área de preservação ambiental, cujo uso foi alterado a partir de uma alteração no plano diretor. Para concluir, eu acho que para que realmente um mega evento ele tenha um legado positivo, deve haver dois pontos: transparência e participação. Transparência nos gastos, transparência nos projetos, nas obras e participação das pessoas envolvidas. Isso não está acontecendo de forma alguma. As pessoas tomam conhecimento de que uma linha do Bus Rapid Transit vai passar sobre a sua casa uma semana antes. As indenizações são ínfimas, as pessoas não recebem compensação porque não possuem títulos de propriedade e vivem em áreas informais. Então, para mim, para que um evento ele seja catalisador, ele tem que garantir que os investimentos se transformem em direitos. Great, thank you everyone. As you can tell, more than a moderator, I think I'm going to have to be a referee. There was a reason why I put Hazem and Leticia on opposite ends of the stage here. But I want to begin with a very basic question, because we seem to forget, in the case of the World Cup and the Olympics, that these are sporting events. And it seems like for the past 20 years, the question keeps on getting asked every time one of these events comes around. And I don't know, Hazem, if we have an answer. But do these sporting events make good business sense? Yeah. And how do we know? They do make business sense if they are well planned, okay? People always talk about positive examples of hosting mega events, but there are also some negative examples. And I want to take the example of New Delhi hosting the Commonwealth Games. This was supposed to be like, you know, the Beijing Olympics, where the coming out of China for the rest of the world. This was supposed to be the coming out of India for the rest of the world. Two things happened. First of all, the infrastructure was not completed on time and with very poor quality. So 1 week before the event, there is a small bridge in front of the entrance to the athletes' village that collapsed. And then when the Australian athletes came,
And Australians are pretty relaxed usually, right? When it comes to, you know, living conditions, they're not very fussy. They said that the athletes' village were not fit for human conditions to live in. So instead of this being sort of like the image builder for India and for the city, it was a PR disaster. Going back to some of the points that were made about the negative impact that an event can also be associated with, nobody forces a city or a country to apply to host an event. If anything, they compete to do so. And the reason that they do it is because there is a strong belief that there is a positive return in terms of foreign direct investment, in terms of increase of tourism, increasing the capacity. I mean, right now you see taxi drivers in Rio de Janeiro learning English. Right now you see in Rio de Janeiro, I personally lived in Rio de Janeiro twice. The first time between 2000 and 2003, and the second time now between 2010 and 2012. It is a changed city. Now, whether this can be attributed to the mega event or not, or because of the change in the government, you know, at the municipal and state level there or not, that's a different story. But the result is positive. Now, informal settlements, favelas, however you want to call them, you know, in which way, have always been a problem in mega cities. And the fact, basically, that you know, some people are being negatively impacted and being asked to leave where they are. You know, it's the problem is not that they're being asked to leave. The problem is that they're not being relocated in better conditions. You look at public housing in a place in Singapore. It is amazing the quality of public housing there. Now, we realize that, you know, Rio de Janeiro is not Switzerland or Singapore. There is some economic constraints and there are some factors that have to be taken into condition. But don't blame a mega events for some of the chronic problems that the city have. I'm very interested in your insight on what he was just saying. I mean, Hazem is right. Nobody forces Rio or Sao Paulo to host a mega event. But is the allure of being the politician, the public official, you're a public official, the mayor of whatever city, the president of Brazil, is the allure of saying to his people, to the world, I'm hosting the South America's first Olympics. Isn't that too big of an allure for most politicians to resist? And really, do the cities and the authorities have the ability to ensure that all the benchmarks are met, that all the proper planning? I mean, these are cities that don't have, in the developing world, in Brazil at least, don't always have the best technocratic... Let me hear from Nadia first, and then we'll go on. Bom, eu falando mais no caso do Brasil, porque eu acho que cada país responde pelas suas decisões, por aquilo que resolve, como ele resolve se apresentar ao mundo, né? Por que caminhos ele se apresenta ao mundo. No caso do Brasil, nós passamos muito tempo sem sediar nenhum grande evento de porte internacional. Vamos lembrar que a Copa do Mundo já tem mais de 22 edições, apenas uma vez ela aconteceu no Brasil, na década de 50, e nós fomos campeões 5 vezes. Quero dizer com isso que o futebol é uma paixão dos brasileiros, é o esporte nacional, mobiliza milhões e milhões de pessoas, e eu diria até que o futebol no Brasil, ele é um estímulo à prática esportiva fantástico. Porque desde pequeno as crianças, né, com os pais, então a primeira atitude esportiva, né, de atividade física é correr atrás da bola mesmo, é ir para o parque jogar futebol, é uma atitude socialmente, né, positiva das famílias ir para o campo de futebol juntos. Então, futebol tem uma força extraordinária no Brasil. E mesmo assim nós passamos os últimos 60 anos sem nos colocar a disputa de uma Copa do Mundo. Eu acho que isso diz respeito. Nós tivemos um período muito grande de restrição democrática no país, né? Um regime que dificilmente nós conseguiríamos nos apresentar daquela forma, naquele momento, e convidar o mundo para vir aqui viver uma festa de confraternização, né? Em seguida, nós passamos por muitos problemas econômicos, de situar, né, a economia brasileira, o projeto de desenvolvimento nacional brasileiro, num patamar
que nos possibilitasse também dar um passo adiante. Eu acho que nós alcançamos, se não ainda, de forma nenhuma, o estágio que nós queremos, que o povo quer alcançar e que nós precisamos no Brasil e podemos alcançar, mas nós avançamos. E eu acho que o mundo também mudou, em vários sentidos. Quer dizer, nós temos novos países assumindo novos papéis, não é isso? E temos outros passando por dificuldades que anteriormente não passavam. Acho que nesse contexto foi importante o Brasil se apresentar para buscar sediar uma Copa do Mundo, uma Olimpíada. É dentro desse espírito também que a cidade de São Paulo se apresenta para 2020 para sediar a Exposição Universal. Agora, acho que não vejo como, pelo menos no caso do Brasil, como uma necessidade para nenhum dos nossos governantes, né, nem antes nem agora, de que esses eventos é que vão afirmar a sua liderança ou o país no mundo. Eu acho que é o contrário. Eu acho que o país se afirma por caminhos próprios e é uma consequência que a gente possa pleitear, sediar esses eventos como consequência do trabalho feito dentro do país. I can follow up, Nadia. It's true, you know, this is a first for in a long time for South America hosting a, you know, events like the Olympics and the World Cup. But, you know, Groucho Marx, that is, once said that he wouldn't want to be a member of any, he wouldn't want to join any club that would have him as a member. Is it worth being a member of this club of elite, mostly European, American, advanced nations that have put on these events to great cost to their populations, and economic cost I'm referring to? I mean, is that money well spent for a developing nation like Brazil, where instead of, you know, projecting into the 21st century, we're still dealing with 19th century problems in the case of sanitation, housing, and whatnot? And let me just one thing. I mean, I was in the stadium Sunday, Maracanã Stadium in Rio, for the reopening. The renovation cost 1.2 billion reais. That's about $600 million. Again, this is a renovation. It's not a stadium that was built from scratch. Is that money well spent? Well, I'll leave the vice mayor to go, and then we can continue on. Anyone else can jump in. Olha, eu acho que essa pergunta ela poderia ser dirigida também a todos os países e cidades que ao longo dos últimos 150 anos sediaram Jogos Olímpicos, Copa do Mundo, isso tudo. Eu acho que tem um sentido. Quer dizer, você pode usar bem este recurso para sediar um evento de grande porte. Eu acho que no caso do Brasil, talvez, certamente no caso da China e alguns outros países que recentemente passaram a sediar grandes eventos, são grandes economias. O problema da desigualdade social não é só em países em desenvolvimento. A desigualdade social, os problemas sociais, problemas ambientais, nós temos em países do mundo inteiro, que nem por isso eles deixaram de sediar eventos desse tipo. Então, eu não vejo como um problema. Eu acho que o Brasil pode realizar grandes eventos, eu acho que deve fazer da melhor forma possível. Nós respondemos, evidentemente, pelo caso de São Paulo, né? A Copa do Mundo, para nós, nós vamos ser uma das sedes da Copa do Mundo, vamos realizar 6 jogos, é uma coisa absolutamente dentro da nossa capacidade de realizar. Eu não vejo nem como, no caso da Copa para São Paulo, eu nem vejo como um grande evento que tensione a cidade. A candidatura à Exposição 2020, sim, tem outro padrão, né? Mas eu acho que o Brasil tem condições de usar bem esse recurso, sem prejuízo de todas as outras políticas que vem fazendo. O país, sem realizar nem a Copa nem a Olimpíada, elevou 30 milhões de famílias da condição de uma linha de pobreza maior para uma outra situação de renda. E nós não tivemos nenhum evento, nem para ajudar, nem para atrapalhar. Então, eu acho que dá para você fazer as duas coisas, fazer uma política correta, adequada para o país, e ter também eventos importantes que cumprem outros objetivos. Okay. Hazem, you wanted to get in an answer? Yeah, I mean, if you look at the total spend that the host cities are going to have for the World Cup in Brazil, less than 5% of that spend is going to the stadiums. 53% is going to urban mobility. 13 or 14% is going to sanitation. So, I mean, if the mega events in Brazil are going to fix the airport problem,
which is not a mega event problem. It's a problem because basically with the increased purchase power that Brazil has, which is a great thing, you know, there is a part of the population, Classe DOE, that used to travel by bus from one part of the country are now using planes. This is great. So the pressure that's being put on the airports is already there with or without the events. Now, if the events are going to put pressure to privatize, to enhance the capacity of the airports, I don't see how anybody could say that's a negative event, because that's something that if Brazil doesn't do, it will stop growing economically. The airport structure has reached its limits. Right, but there's these investments like airports, you know, you can do them well or you can do them poorly. And many people are asking, has Brazil, specifically with the airports or other infrastructure projects, are they doing them well or poorly? Daniel, I want to get your opinion on this since you're GE's infrastructure expert. Is Brazil getting the infrastructure bottleneck solved in the quick way or in the correct way? Bom, eu acho que em primeiro lugar, falando dos estádios, você pergunta, o Maracanã é money well spent? Eu diria que sim, é um estádio que vai servir ao longo do ano, um legado, um estádio de primeiro mundo, vamos chamar assim, um estádio padrão internacional que vai ser utilizado. Pensando na Copa do Mundo e no seu planejamento, nós temos 12 sedes, 12 estádios sediarão a Copa do Mundo. Todos os estádios terão 60, 70, 80 mil lugares. Talvez algumas dessas sedes não produzam o legado do ponto de vista de obra civil. Por exemplo, você tem um estádio para 70 mil pessoas em Natal, no Rio Grande do Norte, ou em Manaus, na Amazônia, não seja um legado positivo, porque ele vai ser totalmente subutilizado e vai estar degradado em provavelmente pouco tempo. Com relação aos aeroportos, eu acho que aí é um outro modelo, na sua maioria, o governo escolheu agora o modelo de concessão, talvez com lentidão, pudesse ter feito mais rapidamente. A infraestrutura que está sendo construída nos aeroportos, que já foram concedidos, é excelente, porém o timing, o tempo, está sendo comprometido. Então, e quando você compromete o tempo, você acaba comprometendo qualidade. Né? Viracopos precisa entregar um novo terminal no ano que vem, e em função de precisar entregar um terminal no ano que vem fazendo obras a um passo talvez rápido demais e vem tendo problemas de qualidade até segurança. Né? Não significa que o projeto não é um projeto adequado. O projeto de Viracopos é fantástico. Uhum. Let me a question also for you, Daniel, on technology. You know, GE is very involved in the planning of the London Olympics as well as the Rio Olympics, in leveraging technology to leave a legacy for the city. I know I've read some of the literature Daniel gave me. They're involved in tons of ways in the infrastructure for these events. But you know, I was at the reopening of Maracanã Stadium on Sunday. And for those who don't know, that's the stadium where the opening closing games of the World Cup will be held. You know, all the ceremonies for the Olympics, and it's going to be used in 15 days for the opening of the Confederations Cup, a sort of dry run for the World Cup. I was shocked. I went as a fan. I paid a ticket, and I waited an hour in line, which, okay, I can accept that. But when I got to the front of the line after taking a lot of, you know, shoulders and elbows and having to really push, I got to this beautiful arena where there were tons of x-ray machines, metal detectors. Everyone was in these bright orange and yellow jerseys trying to be very helpful, but they herded us in like cattle. So nobody went through the x-ray machines. They didn't work. Nobody went through the metal detectors. They didn't work. This is 15 days from the kickoff of the Confederations Cup. How do you ensure that the technology, you know, is really wisely used? Because I'm sure someone made a lot of money selling those machines. How do you really leverage the technology? Well, that x-ray is not working. It's a matter of quality. We don't do those x-rays, but... Yes. Eu acho que é uma oportunidade de você criar realmente uma infraestrutura de qualidade. Né? E eu acho que os países, eles têm essa oportunidade. Eu posso citar alguns exemplos, não só do Rio de Janeiro ou do Brasil, mas...
Eu vejo que no projeto de Beijing, por exemplo, foram feitas plantas para reuso de água, não só no Parque Olímpico, mas para a cidade de Beijing, enormes, com tecnologia de ponta, né? Então, Beijing aproveitou, né? A China aproveitou essa oportunidade para fazer um salto de tecnologia nessa área de água, por exemplo. Londres acelerou a adoção de veículos elétricos. Nós fizemos centenas de pontos de recarga para veículos elétricos, que é uma realidade já no Reino Unido. Isso, o evento acelerou essa adoção. O Rio, por exemplo, já adotou um padrão de iluminação pública, por exemplo, na área do porto, da maravilha, né, da reformulação do porto, que é um padrão a LED, que é um padrão com consumo muito mais baixo, sustentável, e que eu tenho certeza que vai ser adotado largamente na cidade. Então, mais um exemplo de tecnologia avançada, de inovação, de sustentabilidade que pôde ser adotado. E aí tem várias outras áreas. Na área de energia também, eu acho que tem oportunidades para se efetuarem projetos mais eficientes, né, principalmente usando tecnologia de cogeração, de geração distribuída de energia, e eu tenho certeza que o Rio vai adotar também. Então, assim, são várias oportunidades que as cidades têm de acelerar a adoção de novas tecnologias mais sustentáveis e, com isso, criar um novo padrão. A Vila Olímpica do Rio de Janeiro, que já está em construção, por exemplo, está discutindo a adoção também de projeto de reuso de água, ou seja, diminuir o estresse hídrico que o Rio de Janeiro, não sei se todos sabem, já tem. O Rio de Janeiro já é uma área com relativo estresse na área de água. Quando você aumenta o reuso de água, por exemplo, você diminui esse estresse hídrico. A Vila Olímpica, que vai ter um padrão alto, né, em termos de tecnologia, tá buscando a adoção de uma tecnologia como essa de reuso de água, por exemplo. Liu, you rightly said that for China, the Beijing Olympics were a coming out party, and I think everyone would agree with you. You know, everyone would love to have the economy of China right now growing even at 7%. I mean, but how applicable is the China example to a country like Brazil? I mean, I know Brazil is a big country as well, but I mean, how important was the selling of the country brand, the country image, to Beijing, and how would you say that's a lesson that Brazil can take, and how can they measure the sort of intangible effects of that? Well, I think the intangible effect is enormous. Think about the meaning of mega events. You know, what do we mean by mega events? You know, those are, you know, simply think about the immensity, the scale, the number of people involved, and the media attention, the global media attention focused on those mega events. So the significance really go beyond the economic, you know, benefits, or the business side. If you talk about the business side, we have to think about the symbolism, the cultural symbolism that those mega events represent. There's a postmodern French philosopher called Jean Baudrillard talking about the cultural capital versus, you know, financial capital. So what really these mega events have generated are the cultural capital, you know, or whatever you say, the intangible effects of these events. Especially important for countries like China, Brazil, and India, all those emerging economies, putting them on the spot of the world events and making it known to the world. Not simply its economic capacities, of course. You think about China as the number second economy in the world. Maybe it's able to host these events. It's much more than that. Simply because for so many centuries, I mean, we have to understand, especially when we talk about the modern world is dominated by the kind of European and Western concepts. Even all these events are, you know, kind of originated in the West.
So if you host these events, like countries like China, India, and Brazil, you know, I think Brazil in particular, because Brazil, you know, somehow represents or bridges the different cultures, not simply the West, the European culture, but its original, its Latin American culture. It's not simply a replica of the European culture. So I think symbolically, it's really worthwhile. You know, you've written a lot about the soft power projection of China yes. and the Olympics. There's also risks, though, involved. I mean, in the lead up to the Beijing Olympics, there were a lot of articles about freedom of expression. I know that was an issue during the Olympics themselves in Beijing. And in the case of Brazil, you know, I know that spotlight brings a lot of risks. In Brazil, we're talking now more and more about crime. New York Times recently had an article featured prominently about a case of an American tourist who was raped in Rio. Last week, I know a German tourist was shot. I don't know where, she was shot somewhere in Rio. If you're a policymaker, if you're an authority, how much are you worried in projecting your image about the risks that something could go wrong or the positive, accentuating the positive? Where's the balance there? Well, fortunately, I was not a policymaker. You know, I won't make those decisions. You know, those are hard decisions for Chinese. For example, the Chinese government, they expect that the Olympics, you know, Beijing Olympics would boost their image. In fact, after the Olympics, we just look at the polls, you know, the public opinion surveys. Actually, the Chinese image of China, you know, dropped by 3 or 4% by BBC World Survey. And we also did some other surveys, you know, public opinion surveys. The Beijing Olympics didn't really help to boost the image because, like you said, you know, exposed lots of issues like the freedom of, you know, human rights issues, you know, the political system, you know, China is so different in its politics. And it's simply by looking at, you know, the homogeneity and, you know, the orderly aspect of the Beijing Olympics. You know, it's kind of astounding to the world how could China could organize, could mobilize its people to support the Beijing Olympics. It has all these negative implications. And some people, you know, even before the Beijing Olympics, started campaigns to boycott the Beijing Olympics, linking it to the 1936 Berlin Olympics, you know, trying to present Hitler's image to the world. Nevertheless, you have to think about the more positive aspects of hosting such an event. You have to build up the confidence. You know, China, it will take China a long period of time to become accepted as a real member of the world community. And Beijing Olympics is just one step. And I would want to say this because, you know, 2 years later, China hosted another mega event called the Shanghai World Expo. And the organizers thought the same logic, you know, making Shanghai Expo a way to show off China to the world. The effect is just the opposite. The world, the big countries, small countries, trying very hard to present its best part to the Chinese because they realize that China has become so important. They have to make sure that Chinese people accept them. It's not simply they accept China. So it's kind of vice versa, you know. Mm-hmm. This is a reciprocal process really prompted by mega events like this. So I think it's a great thing for Brazil, for São Paulo or Rio to host any mega events at all expenses. Leticia, you pointed me to some the United Nations, Amnesty International have both raised the issue of forced evictions in Rio tied to the Olympics. I know you're working with a lot of NGOs that are also talking about that. You know, kind of getting back to what Liu just said about being an opportunity to build confidence. Are these NGOs, are they the party poopers in this party that we're talking about? I mean, how do you ensure that you carve these, you know, if you're a social activist looking to attack the problems that we're aware exist in Rio, how do you balance the role of, you know, being on the outside, criticizing some of the organization, or, you know, getting in and helping plan and, you know, taking that invitation to be in the planning process? And also, I want to get your sort of scorecard of how Rio is doing there. I mean, are human rights considerations being factored into the planning? I think you already said pretty much your answer before, which is no. Yeah. Eu acredito que não como deveria ser.
Ainda que o movimento olímpico, por exemplo, a Agenda 21 do movimento olímpico, o seu código de ética, ele proporciona que os direitos humanos sejam utilizados como base de princípios e valores para a atuação dos agentes públicos e privados no desenvolvimento urbano das cidades e na elaboração dessas obras, na execução dessas obras. O Brasil, quando esteve perante o Conselho de Direitos Humanos da ONU em 2012, uma das recomendações que a ONU fez ao Brasil foi que o Brasil deveria adotar uma adequada regulação da reestruturação urbana para que a Copa Olimpíada possa prevenir despejos forçados e que aos residentes afetados seja dada informação completa com antecedência e que haja negociações genuínas com as comunidades. Então, quer dizer, não são só as organizações não governamentais, internacionais, que estão atuando de forma a tentar dar visibilidade aos impactos sociais negativos, mas as próprias Nações Unidas e o governo brasileiro, quando esteve perante o processo de revisão periódica universal, aceitou isso. Além disso, as organizações estão trabalhando também para trazer propostas alternativas, não somente para criticar. Então, por exemplo, eu tenho aqui o Plano Popular da Vila Autódromo. Essa vila, ela existe há 40 anos ao lado da Vila Olímpica. Quando a empresa britânica que vai executar o projeto da Vila Olímpica ganhou a licitação, ela incluiu a urbanização desta vila no conjunto do Parque Olímpico, mas isso não foi aceito pela Prefeitura. Então, a Universidade Federal do Rio de Janeiro, em conjunto com a comunidade, criou o Plano Popular da Vila Autódromo, provando que a urbanização da comunidade, que já tem inclusive títulos de posse permanente na área, custa um terço do projeto de reassentamento a vários quilômetros de distância propostos pela prefeitura. E eu só gostaria de comentar uma questão sobre se vale a pena ou não o investimento nos estádios. A questão do Maracanã, ela tem sido bastante polêmica. O último orçamento da Copa, estimado em fevereiro desse ano, é de 14 bilhões de dólares, sendo que 85% desse valor está sendo custeado com recursos públicos brasileiros, da Caixa Econômica Federal, do Banco Nacional de Desenvolvimento e dos municípios e estados. O Maracanã vai ser privatizado. A Justiça suspendeu duas vezes o processo de licitação e há uma campanha enorme no Rio de Janeiro contra a privatização do estádio. Se esse vai ser um bom legado ou não, a gente pode talvez olhar o exemplo dos Jogos Pan-Americanos que tivemos aqui no Brasil em 2007, no Rio de Janeiro. Inicialmente, ele estava projetado para 250 milhões de dólares e ele acabou custando 2 bilhões de dólares. Todos os equipamentos que foram construídos para o Pan-Americano estão sendo destruídos ou não servem para as Olimpíadas. O velódromo, que custou 7 milhões de dólares, foi demolido. O Parque Aquático Maria Lenk, que custou 42 milhões de dólares, não vai servir para as provas de natação das Olimpíadas. O Complexo Esportivo Deodoro, que tem hipismo, canoagem construído, também não vai servir para as Olimpíadas. O estádio de atletismo Célia Barros, que é um estádio do coração do povo carioca, ele foi fechado para poder ampliar o estacionamento do Maracanã. Assim como também o Museu do Índio, quase que foi demolido, um patrimônio histórico construído em 1910, para poder fazer espaço ao estacionamento do Maracanã. Então, eu não sei, eu acho que a questão dos direitos humanos, ela poderia trazer valores e princípios para esse modelo de desenvolvimento urbano, no sentido dele realmente trazer benefícios duradouros para a população que mais precisa, que são a população pobre, que são a população favelada, os vendedores de rua, e as pessoas que não têm acesso à infraestrutura. Okay, I'm going to kick the ball. I'm going to kick the ball now to you. Who has a question? We've got 15 minutes. Quick, introduce yourself. Make a question quickly, and we'll try to get as many as responses from the panelists as possible. We have a microphone here. Go ahead. Hello. Hello. Sou Eduardo, eu sou participante de uma startup chamada Colaboratório e participo do Existe Amor em SP.
Eu tenho uma pergunta aqui para a Nádia. Nádia, a gente está apenas algumas semanas de abrir uma reforma, uma mega reforma no Vale do Anhangabaú para a FanFest, a FanFest da FIFA. Então, a questão é, primeiro, qual que é esse projeto? Onde está esse projeto? Que vai, aparece assim, temos algumas versões assim, que fomos colhidas, não sabemos se é a última ou não, colhidas na internet, que, assim, que vai haver uma questão, uma tábula rasa no Vale do Anhangabaú para inserção de, para colocar um painel de LED e um sistema de PA para as pessoas assistirem o jogo. Então, vai ser o banheiro que tem no cruzamento do Vale com a São João também vai ser enterrado. Então, assim, o que é esse projeto? Por que não tem uma chamada pública? Por que não temos um debate público sobre esse projeto que vai ser construído com dinheiro público para atender essa pequena demanda da FIFA para colocar um painel de LED funcionando para seis jogos? Gotcha. Let me get the other questions, because there's a few of them, and I want to make sure we have every time for everyone else's questions. I know there was a question back there to the right. Thank you. It's related to the cost and the expense. The priority of... I mean, we're talking about developing... Can you speak a little louder? It's hard to hear from... I'm sorry if you can't... we're talking about developing countries hosting mega events. And developing countries tend to have still very large, poor communities. Wouldn't the money spent on the stadiums be better served on better education, and better healthcare, and better social services, and in that way, wouldn't it reach a wider number of people? Thank you. I take it you didn't believe the 5% figure. Okay, there was another question over here, I know, too. Sorry. Boa tarde, meu nome é Rodrigo, eu sou pesquisador da Faculdade de Arquitetura e Urbanismo da USP, e a minha pergunta é, quando se fala que os mega-eventos podem ser um bom negócio, eu acho que é perguntar para quem eles podem ser um bom negócio, para quem eles efetivamente podem servir. Se a resposta for para a cidade, eu vou discordar, porque, na minha concepção, a cidade ela não é um negócio, a cidade é um direito humano. Direitos humanos não são negociáveis. Mas aí você fala, mas e o turismo? Não vai crescer? O turismo para a cidade não vai aumentar? Mas que tipo de turismo nós estamos falando e que tipo de negócios turísticos nós queremos na nossa cidade? Em cidades como Fortaleza, o turismo que está aumentando é o turismo sexual, é o turismo que explora, ou diversos outros tipos de turismo predatórios, em que no modelo de desenvolvimento urbano que a gente tem em Fortaleza, em São Paulo, no Rio de Janeiro, está expulsando milhares de famílias de suas casas. Okay. Então, isso é um bom negócio? Para quem? Okay, you're pure hangover, not a football fan, I guess. Okay, let's have the were there other questions I can get to before we open? Okay. Nadia, quer contestar a pergunta aí? Bom, acho que é o Eduardo, né? Não sei se é Eduardo. Eu não estava ouvindo, daqui não estava ouvindo direito o início da sua pergunta. Mas sobre o Vale do Anhangabaú, não tem nenhum projeto contratado sobre o Vale do Anhangabaú ainda. O que existe é, para fazer a FanFest, que é o local onde uma parte da população, nós estamos estimando entre 45 e 50 mil pessoas, no caso do centro, poderá assistir uma exibição pública dos jogos. A cidade de São Paulo pretende sediar essa exibição pública no Anhangabaú e mais 7 ou 8 distribuídas regionalmente na cidade, para 15, 20 mil pessoas. Então, nós estamos falando alguma coisa em torno de 100, 110 mil pessoas que vão ter oportunidade de assistir os jogos nas ruas, na cidade. O resto vai assistir dentro das suas casas, enfim, do jeito não é tanta gente. Mas no caso do centro da cidade, o local mais adequado que se achou foi mesmo o Vale do Anhangabaú, porque nós excluímos outros cujo impacto seria maior, porque isso é durante 30 dias. No caso do Vale do Anhangabaú, o que nós temos pensado é que é preciso melhorar as condições, não só do Vale, mas de todo o centro da cidade de São Paulo, para continuar recebendo eventos públicos, porque o Anhangabaú recebe muitos eventos públicos, de culturais, a políticos, a de todo tipo, porque é preciso que a cidade tenha algum local de encontro.
e ele tem algumas limitações, não são muitas, assim como o centro. Nós temos um problema no calçamento, ele é irregular, né? Ele precisa ser mais uniformizado. Tem sim alguns locais do vale e do entorno do centro que ligam os centros às estações de metrô que podem ser melhor utilizados para facilitar o pedestre. Quer dizer, o conceito que se quer trabalhar é que o centro de São Paulo precisa servir mais aos pedestres, ter uma circulação mais livre, mais desimpedida. Então, o que está se pensando é executar um projeto que privilegie isso, o Vale como parte disso. O que nós vamos fazer até a FanFest é muito pouca coisa. É uma adaptação muito pequena, né? Não por causa das telas, nem nada disso, mas para poder acomodar um pouco melhor o público. Não vai ter nenhuma interferência muito grande. O projeto mesmo, principal, será a segunda fase, depois da Copa, onde nós vamos fazer um projeto mais bem trabalhado, tratado e discutido com a cidade. A Secretaria de Desenvolvimento Urbano tem várias audiências públicas já planejadas para discutir o projeto do Anhangabaú. Então, ele não está, talvez a gente possa conversar melhor, ele não está nesse adiantado que talvez você esteja imaginando. Ele está bem mais tranquilo, o ritmo dele. I think the two questions there I'm going to sort of combine in one, because I think they express a similar, if I can call it, a defeatist attitude, and that the entire concept of the event is wrong. How do you overcome that? That's a narrative that's very powerful in the developing world, in Latin America. Is if that narrative builds momentum, Hazem, are we never going to see another one of these in Latin America? Just a few thoughts on some of the questions that were put on the floor. Nobody's saying that you need to avoid consultation in a planning or in a project that the city needs to take. And Brazil is a democracy. And when you think about the two cities that we've been discussing, Eduardo Paes was re-elected first time, highest, basically, I think it was around 70%. So if the population of the city didn't really like what he's been doing, they would have voted him out. More interestingly, in Sao Paulo, this new administration is really the one that is taking the city's candidacy for the Expo forward. You didn't hear about anything about Sao Paulo's candidacy for the Expo during the period leading to the elections. It's only now with this new administration that this candidacy is being pushed forward globally. So just basically, we're not saying that we're okay with corruption in procurement. We're not saying that we are okay with lack of consultation on projects that would affect the population. But don't blame, again, a city's chronic problem on a mega event. It is, these two things are very separate, but and you have to think about them separately. Now, Brazil is the sixth economy of the world. You want to be, and I consider myself Brazilian. I'm married to a Brazilian. My son is Brazilian. Posso falar sobre o Brasil como um cidadão honorário. Quer ser grande, tem que jogar como grande, okay? Então, nesse caso, o Brasil tem todas as condições realmente para assumir um local de um país líder. Tem que sediar eventos, tem que agir como grande. Okay. Anyone? You know, one question, Daniel, I don't know if you're a soccer fan, but one question, and I hear this from Brazilians all the time, is, quite frankly, I think Brazilians care more about winning the World Cup than hosting the World Cup. Is that your perception as well? Is this the panel's perception as well? And do you, you know, what's the risks of that? Eu acho que no Brasil falar de futebol é sempre fácil, né? E a gente tem o exemplo, a gente basicamente é o país do futebol. Eu acho que isso até depois da Copa do Mundo, né? Depois que nós celebrarmos a vitória da Copa do Mundo, se Deus quiser, nós vamos ter aí o período em que realmente o movimento para a Olimpíada vai acontecer. Né? Que aí é uma segunda etapa, é a conscientização das pessoas e o trabalho que, na verdade, tem dezenas de modalidades esportivas que eu acho que o Brasil vai se beneficiar muito por adotar, por estar mais próximo às crianças, etc. Voltando na sua pergunta, sinceramente, eu acho que existe aí quase que uma igualdade. Existe um orgulho muito grande por ser o host da Copa do Mundo.
mas talvez tenha um orgulho muito maior por ser o campeão eventual de uma Copa do Mundo. Então, acho que as duas coisas são extremamente relevantes para o brasileiro. E, bom, espero que a gente consiga fazer bem os dois, né? Então, vamos esperar. I don't know if we, Lou, let me just ask you, there was also a lot of pressure on China, I know, in the Olympics to win the most medals, right? I mean, I know that this was perhaps not the most important story abroad, but in China, I know that there was a lot of pressure to show the country's progress as a sporting power as well. Again, for the Chinese, was that a high priority for the regular Chinese, or was it much more about just hosting a party for the rest of the world, a coming out party, as you said? I think this is for all Chinese, not simply the government. And I mean, the Chinese citizens have lots of problems with the government. But in terms of the hosting Olympic events, in terms of winning, you know, the medals, they don't seem to have any problem. Okay. They all have this one voice, one concern. But you have to realize that, you know, this is a sort of initial stage for China's coming out party to be a recognized member of the world community as such. You know, if you compare Beijing Olympics with the London Olympics, you find that the Chinese are much more concerned about winning the medals than sporting the sports spirit. You know, the game spirit. You know, after all, Olympics is a games. It's a bunch of games. I mean, that is somewhat absent, somewhat missing in Beijing Olympics. It's a little too serious, I think. Taking it too seriously. You know, this is a national pride. You know, we have to get all the medals in order to prove ourselves. Okay. But in London, you know, people are having a fun time. People have a great deal of fun, you know, like a party, you know, have celebrating. So I'm very hopeful that this will happen either in Rio or São Paulo. The Brazilians are not like Chinese in a way that they have a great deal of party spirits than Chinese. On the other hand, they like Chinese. They like to host coming out of party to show that we are a great nation. We are great people. I'm going to just, you know, basically summarizing it here. We have to go. I think there was consensus despite a very diverse panel here. It seems like everyone's in agreement that there is choice in the process, that this isn't just the IOC or the FIFA coming in and imposing a model. The cities make choices, and sometimes they make the wrong choices, and that if you do make the wrong choices, people like Leticia will be there to make sure that you're held accountable, and people like Hazem will be doing God's work, selling the merits of these events in a very skeptical Latin America, which is on the world stage and has a lot riding on how Brazil does in these two upcoming events. So that's really all. Thank you for all the panelists. It was a very passionate and fun conversation. I just want to tell everyone you're invited to go directly to the auditorium for the final plenary session include. Okay? Thanks everyone for coming.